Mas ele está saindo daqui consciente. Mas eu vou deslocar para lá e eu lhe informo. Tá ok? Aí, foi o disparo. Você viu o disparo? Clarão. Tá, eu vou descer para lá. Entendeu? É a do Anil, 67, 67. Entendeu? Cabo Pimentel, Cabo Pimentel e o Cabo Edson. Tá. Eu vou tô deslocando pra lá agora. Entendeu? Tá, deixa eu. Tá. Ele dorme, ele dorme, ele forma. Ele forma. Tá.